atravessando para Borussunte. Olha que lindo. Ali, ó, é uma escola. Olha onde fica a escola. No topo, ó. Que lindo, ó. A pessoa dá aula num lugar desse? Pensa. Olha a escola ali, ó. As crianças olhando da janela esse visual, a professora também. Ah, fala sério. Mas olha o mar Báltico, ó. Olha o gelo, ó. Mas é lindo. Olha que show. Essa é a Finlândia, gente. Chegamos do outro lado.